É que eu não tenho nenhum ângulo ruim. Por que eu fui condenado a ter toda essa beleza? Wish pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Ele está atrás de mim de novo, ele está furioso comigo. Eu acho que eu vi o vocês me seguem. E se ele é feio, deixem corações. Então, falou.